que o governo acabou por criar agora, que é lamentável, é um precedente grave, porque uma das competências desta Assembleia da República é fiscalizar a atividade do governo. E a apreciação parlamentar é a fiscalização da atividade do governo. O governo não pode chegar aqui, a subir para o lado, fazer de conta que não há nada com ele e ir-se embora sem dizer, seja o que for. E não está nada dito a este propósito que seja necessário que todos se inscrevam para o governo falar. O governo tem a que falar. E o senhor deputado Nuno Magalhães veio para aqui agora falar nos títulos dos projetos de lei para defender o governo. Tenham paciência. É profundamente lamentável isto que acabou de acontecer agora.